cuidar de crianças, de idosos ou de pessoas da família com deficiência e ter que conciliar isso com o trabalho fora de casa. Esse é um desafio que muita gente enfrenta. É verdade. Para dar mais suporte a quem acaba se sobrecarregando com esses compromissos domésticos, o governo quer implementar uma política nacional de cuidados. Sobre esse assunto, eu conversei mais cedo com a secretária nacional da Política de Cuidados e Família do Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social, Laís Abramo. Confira essa entrevista. Secretária Laís Abramo, muito obrigado pela presença no Brasil em Dia. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui conversando com vocês. Secretária, a formulação de uma política nacional de cuidados é uma prioridade do governo Lula e envolve vários ministérios, né? E uma ação importante que está em curso é uma consulta pública sobre o tema. Eu queria que a senhora começasse dizendo para nós, né, o que essa consulta quer saber da sociedade e como ela vai apoiar aí a formulação das políticas públicas. Excelente. Bom, nós temos essa missão, né, de coordenar junto com o Ministério das Mulheres a elaboração dessa Política Nacional de Cuidados no âmbito de um grupo de trabalho interministerial, que está trabalhando intensivamente desde maio, né, quando foi instalado, para tentar definir exatamente o que é o objetivo dessa política, quais são os públicos prioritários, as diretrizes. E, a partir daí, nós elaboramos um marco conceitual da política, que é uma parte da política, né, mas é uma parte muito importante, porque ela define os objetivos, o escopo da política, né? E nós achamos muito importante ouvir a sociedade. É importante essa elaboração dentro do governo para chegar a uma posição, mas também ouvir a sociedade. Então, lançamos uma consulta pública no dia 30 de outubro passado, para poder exatamente que as pessoas se manifestem de forma mais ampla possível sobre esse marco conceitual. E também, como parte dessa consulta, há um questionário em que as pessoas podem dizer o que elas entendem por cuidado, quais são as suas necessidades de cuidado e que temas elas gostariam de ver contemplados nessa política de cuidados. E qualquer cidadão pode participar? Qualquer cidadão. O marco conceitual está na plataforma Participa Mais Brasil, que é uma plataforma muito importante, né, que foi usado para outras sessões do governo federal, e o questionário está num Google Forms, né? Qualquer pessoa pode entrar e dizer o que pensa, que nós vamos olhar com muita atenção. Tá certo. A gente tem um prazo ainda para essa consulta? Exatamente, até dia 15 de dezembro a consulta está aberta. Tá certo, o convite está feito aqui para todo mundo. Exatamente. Né? Agora, secretária, segundo uma pesquisa do IBGE, as mulheres dedicam muito mais tempo que os homens, mais ou menos o dobro, né, a esses cuidados domésticos, familiares, né? A Política Nacional de Cuidados pode combater essa desigualdade, ou seja, ajudar as mulheres a exercerem mais os seus direitos? Sem dúvida. Esse é um dos objetivos centrais da política. A política pretende avançar na garantia do direito ao cuidado a todas as pessoas que dele necessitem e também olhar para quem cuida. Né? Para quem cuida e quem cuida hoje na nossa sociedade, apesar de existirem uma série de políticas e serviços de cuidado no Brasil, uma parte muito grande desse trabalho de cuidado cotidiano é exercido pelas famílias e dentro das famílias pelas mulheres. A pesquisa do IBGE mostra que as mulheres trabalham o dobro do número de horas por semana nesse tipo de trabalho de cuidado não remunerado, né? Que é o cuidado familiar, e que é um cuidado que muitas vezes fica invisível, não é percebido como um trabalho. Mas isso consome um número muito grande de horas por dia e, justamente, como você disse, impede que as mulheres exerçam os seus direitos em outros âmbitos da vida. Muitas vezes impede que elas entrem no mercado de trabalho, que elas possam ter um emprego, que elas possam se qualificar, que elas possam participar da vida pública. Então, um dos objetivos da política é mudar essa forma de organizar socialmente o cuidado no Brasil. Tem um aspecto cultural que precisa ser modificado, é um trabalho mais longo, né, mas que vai ser enfrentado também. Agora, tem ações práticas, né, que talvez essa política indique e até implemente mesmo, né? A senhora pode citar assim, algum projeto, alguma ação do governo que venha a apoiar mais a mulher e diminuir um pouco a sobrecarga dela?
É, com certeza. Isso tudo, a questão mais precisa, ela vai estar sendo definida no Plano Nacional de Cuidados, porque o que nós temos que elaborar, até maio do ano que vem, uma política e um Plano Nacional dos Cuidados, onde vão haver as propostas concretas nas diversas áreas do governo, né? Mas, por exemplo, nós consideramos que a questão das creches, da educação de tempo integral, que já são políticas que existem, agora tem uma política muito importante do governo federal de ampliar a educação integral, são políticas centrais que não apenas cuidam das crianças e dos jovens, dos adolescentes, mas liberam o tempo das famílias e principalmente das mulheres, que são as mais encarregadas. É muito importante olhar também para as pessoas idosas, para as pessoas com deficiência, que também são públicos prioritários que a gente está propondo para a política de cuidados. E existem hoje, por exemplo, os centros-dia, as residências inclusivas, programas em algumas cidades, como São Paulo, Belo Horizonte, de acompanhamento domiciliar de pessoas idosas, que são alguns programas muito importantes, mas que eles têm que ampliar a sua cobertura. Na magnitude que eles existem hoje, eles são insuficientes para atender as necessidades de cuidado que existem no Brasil e que vão continuar crescendo devido ao envelhecimento da população. Então, existem já experiências que podem servir de referência para a formulação de programas, de políticas públicas nacionais aí para cuidados com os idosos. Com certeza. Nós estamos olhando as experiências municipais, eu citei essas duas, o programa PAI de São Paulo, o programa Maior Cuidado, de Belo Horizonte, né? E estamos olhando também experiências em outros países da América Latina que estão avançando nesse processo de construção de políticas de cuidado, para ver exatamente o que existe e o que poderia ser adaptado para a realidade brasileira, né? Agora, a senhora já mencionou aqui também a preocupação com quem exerce esse tipo de atividade, né, de cuidados profissionalmente. O que está sendo discutido com em relação certeza, a né? isso, secretária? A gente sempre fala, a gente tem que olhar para quem é cuidado, mas também para quem cuida. Quem cuida de quem cuida, né? Então, você tem essa questão do trabalho não remunerado de cuidados, que é feito dentro de casa, que a gente tem que olhar com muita atenção, mas também tem todas as trabalhadoras remuneradas do cuidado. Principalmente trabalhadoras, principalmente, né? Trabalhadoras, que são as trabalhadoras domésticas, que exercem um papel fundamental, cuidadoras e cuidadores de idosos, pessoas com deficiência, todo o pessoal que trabalha nos serviços públicos de saúde, assistência social, educação, né? Então, o que nós queremos é garantir o trabalho decente para todo esse conjunto de trabalhadores. Na grande maioria são mulheres e são mulheres negras, né? Então, aqui existe não apenas uma questão de gênero, né? O trabalho de cuidado no Brasil, ele não é só feminizado, ele é profundamente racializado. Então, nós queremos também, com isso, enfrentar essas desigualdades estruturais de raça, de etnia, de gênero, territoriais também, né? Também. Porque tem a cobertura desses serviços varia muito segundo as diversas regiões do país, os serviços chegam menos nas zonas rurais, nas periferias urbanas. Então, tudo isso a gente está olhando num grande diagnóstico das necessidades e das ofertas de cuidado que existem no Brasil. Que bom. Muito trabalho pela frente aí. Bastante, mas com muito entusiasmo. É isso mesmo. Laís Abramo, secretária nacional de Política de Cuidados e Família, muito obrigado por essa entrevista. O prazer foi meu e estamos aqui à disposição para conversar quando vocês acharem conveniente.